Salve galera, Glass Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Cara, acabei de gravar aqui um vídeo legal mostrando o layout da base principal, beleza? Já vai lá, assista, dá pra você não perder nenhuma novidade aí, cara. Esse, eu tenho que arrumar esse layout aqui dessa minha conta aqui, tá? Beleza? É, cara, eu entrei aqui no assentamento e eu vi que eu tenho um monte de contratos, né, galera? E a gente vai abrir esses contratos hoje. E vamos ver o que a gente consegue aí com essa super abertura de contratos, tá? Então já considere deixar o likezão aí pra fortalecer, que é a sensação do momento, tá? Caraca, meu minivan até que tá boa aqui, tá? Nessa conta aqui, galera. Beleza, não tem aquela coisa que você diga, nossa, que coisa boa, né? Olha a caixa, tem que esvaziar essa caixa aqui depois. Beleza? Olha isso, cara. Tá? Senhor amado. É que eu só venho aqui pegando as coisas, não tô jogando mais nela, olha o que acontece, né? É, vamos abrir aqui então, comércio. Dá pra... Vai lá. Mais um. Caraca, doideira, tem muito, mano. Beleza, a gente conseguiu 30... São 33, né, contratos, né, galera? Vamos ver aqui então o que a gente consegue com esses contratos aí. Vamos abrir esses 10. Olha a Karma logo de primeira. Galera do céu. Eita, nossa. A Karma logo de primeira, velho. Contrato com a Karma. Muito bom, hein? Muito bom mesmo. Curti isso daqui. Vamos para o próximo. Tá? É normal. Eita. Cara, já veio um contrato ali. Já veio um mercenário aí. Já foi interessante. Pode vir mais, tá? Pode vir mais. Beleza? E aí? Tá, não veio mais, não. Só que pra ver o resumo. Karma, a gente conseguiu, tem mais 10, hein, galera? Vamos abrir mais 10 aqui, ó. Primeiro. Eita, olha aí, galera, um ferrugem. Ah, mais um mercenário raro, galera, lendário, beleza? Bom, vamos lá. Conseguimos dois mercenários aí, bons, tá? O problema é que pra poder estar evoluindo os mercenários aí, galera... É bom você ter os contratos dele antes, tá? Não evoluir antes de ter os contratos. Você acaba perdendo itens aí, né? Tá, conseguimos mais um mercenário aí, tá? Vamos abrir mais 10, galera? Pra ver se a gente tem sorte de conseguir um mercenário em cada 10 caixas. Seria bom, tá? Só seria melhor ainda se tivesse um bom, né? Beleza? Um de preferência o John Connor. Cadê? Tem que vir mais um, cara, né? Pra fechar aí. 3, cara. Vai, o último. Beleza? Aí, eita, não veio, galera. Carambola, tem... Tem mais 3 caixas, né? Mais 3 caixas aí, vamos abrir? Tá, ó, 3 caixas. Pet dos destemidos, tá? Não veio mais não, galera. Tá bom. Vou dar uma olhadinha aqui pra ver o quanto a gente conseguiu evoluir nessa pega, né, galera? Beleza? É... O Zequinha, tá? É... Ferrugem. Ah, ele é novo, tá? Nem adianta evoluir ele, não. É que eu tô com outra conta... Godfrey, vamos melhorar ele. Pera aí. Antes de eu ver o pet. Esse qual que tá usando a Karma aqui, ó. Caraca, a Karma tá no level 20, mano. Vou evoluir a Karma aqui, galera. Vamos ver aí o Zequinha, tá? Beleza, tá com 4 contratos. O John Connor tá travado no 40, né, galera? Esse contrato deles... Zequinhas, vamos ver se a gente consegue. Vamos evoluir ele. É, e aqui, ó, vamos evoluir a Karma. Vou usar tudo isso aqui na Karma, galera. Máximo, melhorias, tá? Melhorias na Karma, melhoria Karma. Olha lá que legal, hein? Vamos pra mais um. Será que a gente chega no 30, galera? Level máximo da Karma no level 30. Agora a gente precisa de contratos. Beleza? Precisa de contratos. Godfrey. É, Godfrey, eu vou usar isso daqui do Connor. Esse. Não evoluiu tudo, não, é? Rapaz, é. Valeu, vamos colocar esse aqui então. Pegou level máximo agora? Agora pegou, né? Level máximo, galera. Tá faltando aí o contrato agora, né? É, e o Zequinha? Tá, por enquanto eu não vou evoluir o Zequinha, não. Pera aí, você não quer tentar no ataque? Tem quanto será que a gente pega level máximo? Deixa eu ver. Tá, melhor isso aí, vai. Pronto. 19, ficou faltando um, hein? Não compra não. Pera aí. Caraca, ficou faltando um, hein? Ah, mas tudo bem, não tem problema não. Será que a gente consegue passar a expedição aqui, galera? Evoluindo tudo isso? Vamos dar uma olhadinha aqui pra ver se a gente consegue, ó. Eu acabei de pegar as recompensas. É que eu acho que eu não tenho o último mapa. Pra você ver, né? Eu liberei o último mapa. Caraca, a gente passa aqui de boa. Vamos ver no primeiro mapa como é que tá. Nossa, 1800 no primeiro mapa, hein, galera?
no segundo. Está sendo destruída. Tá? É, aqui tem o quê? Quando a vida cai 50, escudo, tá, o dos mutineiros. Mas a gente passa tranquilebas aqui, cara. Barril explosivo. Tá, ele não vai ficar lá na frente do barril. Acredito eu que ele tenha essa arma aí, tá? Ele não vai ficar parado lá, galera. Então vai resolver tudo sozinho, se não me engano, né? Vamos ver. Beleza? E, opa, vamos ver aqui. Começou? Zequinha tá ali na contenção também, tá, galera? Zequinha na contenção, ó. Galera, considere deixar o likezão, tá? Pra poder descer aí, ó. Se tá assistindo aí, tá curtindo. Me ajuda demais, tá? O canal aí, ó. Pera aí, quando chegar o... Olha lá, explodiu, tá vendo? Não acertou ninguém. Não acertou ninguém, velho. Brau, toma. Eita, pega. Coloca escudo aí agora, segura. Segura isso. Pega, galera. Seu escudo não é forte? Vai. Coloca aí escudo aí. Pode ficar aí atrás, né, que escudo aí, ó. Tô nem ligando pra você, meu filho. Pega, galera, lá, paradão, ó. Vai morrer parado aí, ô Dederá. Cara, a torreta tá esquentando muito rápido, hein? Esse aqui é diferente, esse aqui, galera. Tá, usa habilidade de John Connor. O Godfrey já tá carregando de novo, hein? Vocês não vão querer ver o poder de... Ó, giratória. Vrau! Hã? Curtiu? Eita, pega, garoto! E conseguimos as recompensas diárias aí, que vai melhorar aí a nossa recompensa. Muito legal mesmo, tá? Beleza? É, agora vamos para o próximo aqui. Deixa eu ver se a gente consegue. A gente consegue passar mais uma. Já que a gente está aqui fazendo, né, galera? Já evoluiu. Eu tô gravando bastante vídeo de expedições, né? Tô gravando bastante vídeo de expedições aí, galera. É, ó, pegamos aqui agora da Titânio. 1.300, a gente ainda passa. Tá tranquilebas aqui, galera. É, suporte, tá? Não tem nenhum suporte aqui não, vambora. Tá bem legal aqui, tá? Né? Fala a verdade, tá curtindo aí, mano? Beleza? É, tamo junto. Antena só na fábrica, né? Nossa, eu vejo umas dúvidas aqui, galera. Beleza? Vamos colocar aqui, ó. Esse que é o problema da criadora de conteúdo, né? No caso, eu aí, galera. Beleza? É as mesmas perguntas todos os dias. Às vezes você pensa que você já respondeu, né? Às vezes a galera já tá. É a mesma galera, faz a mesma pergunta. Então, ué, mas eu já não entendi, não respondi. É. Vamos lá agora. E tem. E, não, e pior que é mesmo, né, galera? Tem gente. Tem gente que eu já até reparei, mano. Tá? Ele aparece sempre com a mesma dúvida. Aí depois. Teve um que eu achei impressionante. Até tirei o print, tá, galera? Eu mandei, pera aí, ele reformulou a mesma pergunta de uma forma, tipo, ele perguntou o negócio lá de herdar características dos cachorros, tá, galera? Aí eu fui e falei, não, herdar características não funciona mais, não expliquei tudo certinho como é que funciona, mandei o vídeo que eu fiz e tal. Ele, ah, entendi. Então, aí fez a mesma pergunta, só que de outra forma. Aí eu fui, tirei print e mandei. Eu falei, peraí, vê se eu tô ficando louco. Ele reformulou a pergunta de outra forma, né? Ou eu tô ficando. Não, é a mesma pergunta. Eu falei, caraca, doideira. Eu pensei que eu tava ficando doido, né, galera? Beleza? Eu não sei. Eu acho que eles querem tirar eu do sério. Beleza? Vamos lá. Esse feito só que não consegue, não, né, galera? Só uma calma, tipo, eu respondo mesmo. Vamos lá. Eu só não entendo qual o motivo, que causa motivo, razão ou circunstâncias, né, velho? Eita, doces! Gravamos pra cá, ó. É, coloca pra cá agora. Ah, beleza. É a sensação do momento. Foi que nem também. É, mano, eu vejo que todo o pessoal aqui é meio doido, galera. Eu vi lá no Down. Cara, o Down é outro jogo aí de sobrevivência, tá, galera? Beleza? Tem um evento lá, que você tem que formar uma equipe, tá? Ir lá no bosque lá, acionar a caixa e tudo mais, esperar a caixa trazer, os zumbis destrói, tem que defender e tudo mais, né? Um bem resumo aí. Cara, os caras formou uma equipe, tipo, era uma camp lá, um clã, tá, galera?
Eles iam nessas caixas, tem um limite, entendeu? Tem um limite. Eles estavam indo nessas caixas só pra ativar as caixas, galera, e sair correndo. Eles não tava ganhando nada. Sabe o que ganha nada? Simplesmente não ganhava nada fazendo isso. Tá ligado aquela brincadeira que criança fazia, galera? Ir na casa do vizinho, tocar a campainha e sair correndo? Era isso, só que agora na versão como que eu posso? Contemporânea, né, galera? Hoje eles não apertam mais a campainha do vizinho, né, galera? Eles acionavam o evento, eu parei, né? Tava aí o casquinho rico lá. Eu falei, não, eu vou ficar observando. Não, não é possível que eu esteja vendo isso, né, galera? Eles iam lá, ativavam o negócio pra ninguém fazer. Pra ninguém fazer, porque se ativava, ninguém conseguia, outra pessoa não consegue pegar, tá, galera? Então era pra ninguém fazer mesmo, era pra prejudicar mesmo, entendeu? Beleza? Eles iam lá, ativavam, saíam correndo, deixava a caixa lá pros zumbis destruir e iam ativar outra. Então, e os zumbis e deixavam lá. Aí eu fui lá na outra, eles ativavam, iam pra outra, pra sumir as caixas do mapa e ninguém fazer, cara. Então eu fiquei, mas eles não estão ganhando nada com isso, cara. Entendeu? Se estivesse ganhando, mas não ganha. É, galera, só pelo prazer de prejudicar mesmo, tá? Vamos ver se ele te passa isso aqui, ó. Tá? Acho que esse aqui ele não vai passar, não. Mas vamos lá, ele te ganhou alguns contratos aqui, ele pode estar evoluindo também aí depois, né, galera? E se tá assistindo até aqui, considere deixar o likezão, tá? Pra fortalecer aí, que isso ajuda demais aí o canal, o movimento dele. Beleza? Agora vamos pra lá e tem uns vídeos de invasão pra eu poder publicar, hein, galera? Cara, eu tô postando bastante vídeo de edição, doido. É porque eu tenho bastante conta, né, velho? Aí conforme a gente vai evoluindo, as expedições aí, né, tem a diferença. Tá, vamos colocar pra cá. Tá, já usa essa habilidade dele aí. Eu poderia ter usado nos parasitas, ó. Mosquei, galera. Parasitas a gente mata na mão mesmo, ó. Ela explodiu alguns ali, ó. Bombástico é complicado, tá? Bombástico é complicado, galera. Vou colocar essa daqui, ó. Tá tirando bastante vida. O combate que ele tira muita vida quando ele morre, ele explode. Olha lá, ele vai explodir aqui, ó. Não deu tempo. Caramba, deu tempo sim, a torreta está. Ah, mas rapaz, é que tem que evoluir a torreta aqui, galera. Beleza, tem que evoluir a torreta. Olha aí, ó, o sacrifício que foi. Se eu tivesse que evoluir a torreta um pouco mais evoluída aí, né? Já teria matado ele ali agora, ó. Olha lá, ele focou no outro ali, galera. Aqui eu acho que não vai passar, não. Esses caras são muito fortes, ó. Ainda tem outros parasitas aqui. Olha, eles morreram, eles são muito fortes. Se tivesse habilidade ali, se os dois carregar. Ai, veio dois ali agora, bicho. Agora já era. Ah, carrega esse trem. Morremos, tá, galera? Não, não. Vou até sair daqui. Dava pra passar se eu tivesse usado as habilidades ali da forma correta. Beleza? Ou de cura, né? Dependendo aí também. Vamos evoluir os mercenários pra gente poder estar finalizando isso daqui, né, galera? Fazer. Já fez muitos vídeos aí do assentamento. Aconselho que você assista a todos, tá? Pra você ficar por dentro aí de todas as novidades, tá, galera? Vamos melhorar aqui mais os mercenários. Se você pega algum contrato raro. Já abriu os dois. Tá, não veio nenhum pra evoluir aqui, ó. O que a gente precisa, né? Beleza, não veio nenhum. Pode aqui. Acho que vai evoluir. Vai ver o máximo. Aumenta de categoria. Aumenta o Zequinha ali, galera. Tá bom? Então tamo junto. Obrigadão pela presença aí no canal. Tá? A gente se vê no próximo vídeo. Não vai embora com likezão, não. Um grande abraço e fui! Valeu!